Beleza, galera, agora eu vou fazer o de coco. Algum voluntário pra lavar o liquidificador? Calma, gente. É um Arno limpa fácil. Ah, gente, então vou ajudar. Eu sou o novo liquidificador Limpa Fácil da Arno, com lâminas removíveis muito mais fáceis de limpar e mais potentes na hora de triturar. Você imagina, clique. A Arno faz.